No vídeo de hoje eu vou ensinar vocês como ser um guia de turismo no Clube Pinguim Brasil ou em outros clubes pinguim, que vai ser a mesma coisa, né? Que tem a AC3, uma edição moderna, acho que a antiga também. Vocês vão aqui no mapa e vêm aqui na estação de screen embaixo da montanha e clica aqui na nossa barraca de passeios, onde você pode fazer o teste para seu guia de turismo. Aqui tem explicando o primeiro passo, segundo passo, terceiro passo, o que fazer para ser um guia de turismo. Na verdade, é como fazer um passeio, né? E aqui temos perguntas que eu geralmente não sei responder essas perguntas, mas eu vou tentar ser um guia agora, finalmente. Por isso que eu não fiz nunca um vídeo desse. E aqui, faça um passeio. Se você é um novo na ilha ou precisa de ajuda para se encontrar por aqui, faça um passeio. Os passeios vão ajudar você a descobrir seus caminhos no Clube Pinguim. São a última forma de conhecer outros pinguins. Primeiro passo, procure um guia perto da barraquinha de passeio. Se ele estiver segurando uma praga com a palavra passeio, você pode se juntar a seu grupo. Siga o seu guia em um passeio pelo Clube Pingo. E terceiro passo, quando o passeio acabar, tire mais um tempo para explorar outros lugares sozinho com um amigo. Quer ser um guia de turismo? Clique aqui para mais detalhes. Eu quero ser. Vamos lá fazer o teste. Funciona assim, você vai fazer um teste com 8 perguntas sobre o Clube Pinguim. Se você acertar pelo menos... Cala a boca! Oh, inferno, peraí. Me perdi, nem onde eu tava. O cachorro tava latindo, gente. É sempre na hora que eu vou gravar. Que ódio. Olá. Ai, ódio. Que acertar pelo menos 7 perguntas. 7? Pode ser o guia de turismo. Tem que acertar, você pode errar uma, gente. Vamos fazer o teste com 8 perguntas. Vamos fazer o teste. Qual lugar não tem música tocando ao fundo? Todas têm música tocando ao fundo. Eu conferi, tá? Eu conferi o café e o pet shop. A pizzaria também. O dance club também tem. Eu não entendi esse, gente. Pra mim, já que pode errar uma, colocar o café. Qual o nome do peixe grande de pescaria no gelo? É o moleque. Qual o nome do navio do capitão Pedro Esperançosa? O migrator. Onde tem um relógio cuco? É aquele relógio lá. É num pet shop, tá, gente? Cavalo. Quem inter está escondido em um lugar diferente nos catálogos de roupa todo mês? É o Emo Viking, que é o chapéu de corno que sempre tem. Eu não aguento mais falar sobre ele nos catálogos. Gente, como eu tava errando, eu vou ter que pesquisar aqui, porque eu tô lascado mesmo, não sei de nada de Clube Pinguim. Quero ver errar, corno. Erra agora, vai. Erra, vai! Onde você encontra edições antigas do Clube Pinguim Notícias? Eu vi, e é na caldeira. Esse daqui, que inter está escondido em um lugar diferente nos catálogos de roupa todo mês? É o Emil Viking, eu tinha acertado. Qual puff pode pegar fogo? O preto. Que inter jogado para fora do caminhão no nível 4 do empilha a pilha? Agora eu vou ter uma visão da Zervin. Falei até... Veja que são as visões da Raven agora, eu vou ter. As visões da Raven. E é um vaso de flores. No nível 4, ele joga um vaso de flores. Eu sempre sabia disso. Eu arraso, né? Aqui, quantas corridas existem no morro abaixo? Nossa corrida de trenó da montanha. Essa aqui de 4, né? Como a gente consegue pegar um pink crano nele? Quem é errado? Essa. Meu Deus, né? Meu Deus! Qual desses lugares não tem música tocando ao fundo? Agora que eu descobri que é o Pet Shop. Pet Shop, na verdade, tem música de fundo sim aqui no Clube Pinguim Brasil, mas não tinha, né? Onde tem um relógio cuco? Vou ter as visões da Raven de novo. As visões da Raven. O pior é que eu conferi tudo e não tinha nenhum relógio. Ou seja, é na AC2 que tinha um relógio na cabana. Você passou no teste. Nossa, eu não sabia. Você conseguiu provar seus conhecimentos sobre o Clube Pinguim. Nunca mais coloca aquela pergunta. Que nível? Qual é o objeto que joga no nível do desafio ninja? Sei lá, empilha pilha. Pelo amor de Deus, você achou? Você encontrou o chapéu de guia de turismo. Quer colocar no seu muito caro? Depois de tanto esforço. Nossa, muito esforço. Misericórdia. Ai, nunca mais faço isso pela... Na verdade, foi esforço sim, porque eu errei tudo. Se eu não tivesse na moral... Ah, é verdade, gente. A cabana tem um relógio cuco. Ah, eu pensei que fosse outro relógio. Eu tava pensando em... Eu vi em minha cabeça. Eu vi outro relógio. E aqui tem todas as respostas. Dá um pause aí pra vocês verem. Pra vocês não ter que ficarem toda hora passando por isso que eu passei, entendeu? Toda hora errando, tendo que voltar pra jogar tudo de novo, entendeu? Essa daí é uma resposta. Não dá pra nem paquear, senão colocava logo é na descrição, entendeu? Porque nós somos assim. Nós arrasamos. Qual desses jogos tem um tubarão? Aventura Jato. Além, eu acho que é Aventura Jato, porque eu nunca cheguei no final desse jogo. É Aventura Jato, gente.
Como o Puff Rosa brinca? Pula a corda. Ele pula a corda. Qual desses lugares não tem um jogo? Ah, não tem um jogo? A praia. Cuidado pra não se confundir com a prainha, hein, gente. Onde você encontra as edições antigas do Clube Pinguim Notícias? Eu acho que é na caldeira, né, gente? Tem sala de leitura aqui no Clube Pinguim? É na caldeira. Quantas moedas custa um plano de fundo para o cartão do Pinguim? 60. Ai, ai, é você. Eu errei! Eu acho que eu errei duas. Não é possível, velho. Gente, eles estão dizendo que eu errei demais. Não sei porquê. Sendo que eu acertei uma.